E já finalizando a diversão do dia de hoje aqui, uma pescariazinha. Isso aqui é um videozinho simples, né? Um videozinho simples, mas é o peixinho que nós achamos aqui. Tá pescando aqui. Mas é bênção de Deus. É bênção de Deus. É vocês aí que são amantes da pesca também. Sei que para nós a cada ferroada dessa aqui, a cada uma pegada de um peixe desse aqui é uma emoção, né? Deus abençoe a todos em nome